Opa! Querido Ricardo, nós vamos aqui receber com toda a honra o querido Ricardo, um cara sensacional, que tem uma história inspiradora. Olá, Olá, tudo querido bem? Ricardo, tudo ótimo! Vamos aproveitar agora, Ricardo, chama aí os seus colegas. Eu também aqui, Amor e Mechas já chegou, maravilhosa Débora. Prazer de tê-la aqui conosco. Mulheres do Brasil, maravilhoso. Essa nossa live vai ser compartilhada depois com Mulheres do Brasil. Luiz Helena Trajano, que tem um trabalho maravilhoso. Nós aqui, a Sol, né? A querida Sol do Comitê de Inclusão, também faço parte, sou uma grande amiga da Sol e estou aqui extremamente feliz de poder estar conversando com você essa tarde, porque Ah, obrigado. eu não sei se você sabe, eu fui educadora por 32 anos na rede pública e Ah, é? trabalho, né, na educação, a inclusão, a participação de todos. Sempre foi uma grande meta, né? Uma grande missão. Ter a certeza de que as nossas escolas estão a. Olha, Aninha Fonseca, Ricardo, ela entrou, olha só, junto conosco. Outra menina linda, maravilhosa, que eu amo de paixão. Então, assim, eu tô assim, emocionada de estar aqui com você, que adoro, adoro, curto o que você posta. Eu sei o trabalho que você tem feito, que tem aberto possibilidades, caminhos e saúde, prosperidade para tantas pessoas. A Diva entrou maravilhosa. Então, assim, eu estou dando uma abertura para o pessoal ir entrando. Mas hoje, quem para nos encantar é você, né? E eu já estou encantada de poder estar aqui com você. Obrigado. Porque esse seu trabalho é esplendoroso. E eu queria que você se apresentasse, por favor, e depois nós vamos ver o que, qual, né? Porque são tantos trabalhos maravilhosos que você tem que uma live não vai ser possível, eu tenho certeza. Você deve ter escolhido algo para falar, porque são tantas ações que eu vejo que você faz, que precisam ser divulgadas, que precisam estar, nas lives, no Instagram, no Facebook, no YouTube, porque a acessibilidade tem que ir aonde a pessoa está. E aqui o Isso. online faz isso, né? Ele leva para onde a pessoa está. Então, nós estamos aqui no lugar certo e eu quero que essa live hoje possa ir para muitas pessoas, porque eu tenho certeza que você vai abrir muitos caminhos para muitas pessoas, não só abrir caminhos, mas inspirar com a sua história, mostrar que é possível, que todos nós podemos, que você prova, né, que é possível sim. Então eu vou É, parar eu falo aqui que, para você falar. Bora. tenho muita coisa, gostaria de fazer muita coisa, tenho muitas oportunidades aí, vamos dizer, só que eu não consigo fazer tudo, né? O ruim é que, como ainda tem poucas coisas, vamos dizer, já está aumentando, mas ainda tem muita coisa para fazer. Então eu vejo possibilidades em muitas áreas aí, só que eu não consigo fazer tudo, né? Mas você está Então. desbravando, rapaz, que coisa maravilhosa! Eu vejo algumas coisas que você faz, que eu falo, que fantástico, que lindo! Ó, a Diva colocou aqui, eu vou ler para você saber que ela colocou a Diva, ó, admiro muito o seu trabalho no turismo adaptado. Ricardo, Ah, muito que legal. Eu obrigada. Bora lá, vou dar vamos falar sobre isso, porque é show, né? Vamos falar. uma breve apresentação, né, para quem não me conhece. Né, meu nome é Ricardo Shimozakai. Eu levei um tiro no sequestro relâmpago em 2001. Daí eu fiquei cadeirante, né? E aí eu fui em busca da minha felicidade, né? Em resgatar as coisas boas da minha vida. E uma delas era passear, viajar. Então, vendo isso para mim, né, batalhando, vendo como eu poderia me adaptar, né? Naquela época, acho que era mais uma adaptação de mim para as coisas, porque muita coisa não era adaptada. Eu lembro de 2001 para cá mudou muita coisa, né? Muita coisa. E
Daí eu fui começando a lutar por essas coisas e peguei a questão do turismo como uma oportunidade de trabalho. Fui fazer faculdade, me formei em turismo e comecei a atuar nesse campo, porque eu via iniciativas em outras coisas, né, como a educação, a saúde, no trabalho, mas o lazer, né, o turismo, acho que era visto muito como alguma coisa supérflua, assim, né? E daí o pessoal não dava tanta atenção, então eu fui para cima desse campo aí. E nesse trabalho, né, acabou que serviu também de um enorme aprendizado, porque Nossa. conhecendo muitas pessoas, né, com diversos tipos de deficiências e dificuldades, e conhecendo iniciativas em inúmeros lugares, aqui no Brasil e lá fora, né? E eu acabava aprendendo, trocando ideias, né? De soluções e para melhorar a questão da acessibilidade, né? Isso. E daí eu fui ampliando as coisas, né? Agora eu estou, vamos dizer que uma nova fase, é que eu estou saindo não. É que eu não vou ficar mais só no turismo, né? Vou continuar no turismo, mas acho que eu tenho que ampliar isso daí, Claro, claro. né? E não ficar só no turismo. Você precisa de acessibilidade em todos os lugares, né? Nas escolas, nos Nossa, clubes, nas cultura, empresas. lazer, educação, É. vida, né? É vida, você Pois se encontra é. em todos os lugares, em todos os lugares, né? Então, pegar e aplicar esse meu conhecimento em outros lugares. E daí também não ficar com ele só para mim, né? Não. Porque senão a coisa não vai andar direito, né? Precisa, como eu falei, tem tanta coisa para fazer, né, que eu preciso espalhar esse conhecimento para que mais pessoas aprendam e a coisa comece a fluir melhor, né? Com Então, certeza. eu estou trabalhando mais a questão do conhecimento, então estou dando consultorias, cursos, palestras. Eu estou lancei essa semana, né, um curso online, vão ser videoaulas, é o curso básico de acessibilidade e inclusão. Nossa, É, que legal. isso, quem quiser ver, está ali na minha página, no Face, ou no Turismo Adaptado, também vai encontrar um link ali para o curso. É que as pessoas precisam entender o que é acessibilidade, porque o pessoal só faz, né? Faz e não sabe o que tem que fazer direito, pega a norma Nem e todo tenta. mundo faz, né, Ricardo? Ainda tem essa, né? Alguns fazem, e tem que ser para todos, né? Não é? Tem que ser. É que nem negócio, sei lá, me derem peças de carro e um manual para montar o carro, eu Não, acho que né? eu vou errar em muita coisa ali. Não, mas Negócio não é dá. necessário, né? Você Aprender a tem que montar o carro. entender. Alguém monta o carro e você compra. É, né? Isso. Tem que saber Mas montar. para montar o carro, você precisa entender de como funciona, né? Então, acessibilidade é meio isso. Você tem que entender como é que funciona, para quem que é feito, né? Exatamente. Por que que Qual é o você... público? Às vezes o pessoal pergunta assim, ah, mas por que que você não usa uma cadeira motorizada? Falei, não, amigo, o negócio é a cadeira motorizada, ela traz tanto a manual como a motorizada. Assim, tem seus benefícios, mas tem suas dificuldades. Riscos, claro. O negócio, a cadeira, eu dirijo e coloco minha cadeira sozinho no carro. Uma cadeira motorizada pesa para mais de 60 quilos. Você não consegue, Pegue. né? O Sim. negócio, ela, a cadeira manual, é que eu consigo. Alguns lugares que não tem uma guia rebaixada, eu consigo descer ali empinando. A cadeira motorizada não faz isso. Então, a cadeira motorizada, vamos dizer que é para quem não consegue realmente tocar E a as mãos, cadeira. Fora às que vezes, né, dificulta. te deixa num sedentarismo ali, porque você vai mexer só no joystick, vai Só no ser mal. controle remoto. Não deve, Vai é ser verdade. ruim para a sua saúde. Para a saúde. Então, daí o pessoal, quando eu falo isso, daí o pessoal entende, fala, realmente acho que não é uma boa opção. Então, às vezes o pessoal não entende, né,
quem que é o público, o quem que, quais as necessidades que ele tem. E daí esse curso vem, eu coloquei para isso, né? Coloquei assim como um básico, mas tem mais de 420 minutos aí de horas-aulas, material para download. A gente vai fazer webconferências, webinários, grupo no Eu fiquei Facebook. agora interessada. Assim, esse curso, a proposta é o quê? Você mostra possibilidades de dar acessibilidade, por exemplo, para ir para algum lugar, o que utilizar, né? O tipo de equipamento que pode favorecer, ou então de estrutura física do lugar. O que que você É, mostra? no geral, vamos dizer, para você entender o que é acessibilidade, né? Para quem que é, quais as pessoas, né, que necessitam, então, pessoas com deficiência, deficiência física, visual, auditiva, intelectual, mobilidade reduzida, idosos, grávidas, obesos, pessoas com doenças, porque algumas coisas não exatamente são uma deficiência. Negócio vem a deficiência decorrente de uma doença, né? Então, a esclerose lateral amiotrófica, a ela, é uma doença, mas que te deixa. Quem tinha era Stephen Hawking. Mas daí o negócio trazia uma falta de mobilidade, ele já não conseguia mais falar. E daí o que é conceitos de inclusão também, né? Inclusão, segregação. Às vezes o pessoal fazem coisas só para pessoa com deficiência. Isso não é inclusão, né? Negócio você tem que Sim, inclusão aí você está excluindo, você está pondo eles todos num lugar só. Não, ela está conosco, vamos ficar é um juntos. exemplo. O um exemplo que o pessoal coloca muito são as escolas especiais, né, que eles Ah, chamam. sim. Escola é deixar a pessoa com deficiência num cantinho dela. Ah, não, você tem que adaptar as escolas para que elas possam receber todo mundo, né? Da Sim. questão de equipamentos, né? Que equipamentos usar. Chamam de tecnologia assistiva, da questão da informação. Eu falo que informação é muito importante. A gente tem muita coisa já com acessibilidade, mas às vezes, por exemplo, um hotel acessível, mas às vezes ele não divulga no site dele que tem um quarto acessível ali. E Nossa, daí. isso é primordial, né? Comunicação é uma coisa assim tão importante. É o que eu falei quando abri a live aqui, que eu queria que essa live fosse assim para milhões de pessoas, porque é um direito da pessoa com deficiência e não só a pessoa que tem alguma deficiência, mas também para o empresário, para a dona de casa, para a professora. Todas as pessoas têm que ter acesso a essa informação, porque dar informação é muito importante para avançar em qualquer setor, tá? Em qualquer setor. Mas no setor de acessibilidade, a internet é primordial. Por quê? Se a pessoa tem uma necessidade especial, tem uma deficiência, né? Pessoa portadora de deficiência, a informação tem que chegar até ela, não é ela que tem que sair na rua atrás da informação. A informação tem que estar disponível para ela e para as pessoas que querem trabalhar para esse público, porque é um grande público que merece ser bem tratado. É, então, os empresários também têm que dar acesso para que essas pessoas saibam que na empresa deles, no aonde eles trabalham, tem espaço e tem qualidade de atendimento para todos. Então, não é só para a pessoa com deficiência, é para toda a comunidade ter acesso a essas informações. É o que você falou agora, informação é base. O pessoal ainda não consegue enxergar bem a pessoa com deficiência como um consumidor, assim, né? Nossa, Lá em outros países jeito aí, da vida. em que a pessoa com deficiência já é mais colocado nesse patamar aí. É claro que tem outras questões aí, né? Eu falo que vem lá desde baixo, né? Então você tem uma escola acessível, inclusiva, que você possa estudar, que você possa ter conhecimento para ter seu valor e conseguir um bom emprego, trabalhar, ganhar seu dinheiro e fazer suas compras. E aí você vai ser um consumidor. Então, daí, então tudo é uma coisa aí, né, que se interliga com a outra, né?
E eu vou dizer para você, é uma coisa linda, porque isso significa desenvolvimento humano. Quando a sementinha é plantada, de que existem pessoas como você que enfrentam as situações, criam possibilidades. Você é um empresário acessível. Você constrói produtos que podem ser consumidos por quem tem alguma deficiência e podem ser oferecidos por uma gama de empresários que querem entrar num mercado como esse, que cresce, mas a quanto a vida, todas as pessoas são indivíduos diferentes. Todas as pessoas têm suas necessidades. É claro que em alguns casos, a gente está falando aqui de alguns casos bem específicos, que precisam ser incluídos. Mas a economia só avança se ela for para todos. Enquanto a economia for só para alguns, ela é pobre. Ela não atinge. Também tenho, né, projetos novos aí. Eu estou com um projeto, chama Projeto Autonomia. Quem quiser ver, projeto arroba, lá no Instagram, arroba projeto.autonomia, que eu estou junto com uma pessoa que ela tem baixa visão, chama Milena Rodrigues, e que a baixa visão às vezes é pouco considerado. O pessoal às vezes nem sabe exatamente o que é baixa visão, né? Mas, e por isso, às vezes eles passam muita dificuldade. Mas não é só isso. A gente tem outras coisas, pessoas com nanismo também. Na verdade, pessoas com nanismo, o pessoal sabe o que é, só que pouca coisa é feita para eles. E Adequada, daí. né, para que eles possam utilizar de maneira autônoma, quer dizer, fazer sua própria comida. Olha que coisa, pode parecer tão simples, né? Mas poxa, se a pessoa não tem altura e não existe fogões Não baixos, tem, como que ela vai fazer para fazer a sua própria? Ela consegue se tiver um fogão adequado. Sabe, a pia tem que estar na altura adequada para lavar louça, tem né? muita coisa básica aí. Na verdade, aí até se for na casa dela, né, ela ainda Ela vai. consegue dar uma adequada. Mas e lá fora? Eu vou na casa de alguém, vou tocar a campainha geralmente é lá no alto, né? E como é que ela tem que pedir para alguém ou andar com uma vareta, alguma coisinha? E tem muitas coisas aí Muitas também coisas que a gente que pode são. favorecer. E você coloca no seu Instagram algumas coisas que são assim tão fáceis de serem produzidas e não são caras e que podem favorecer tanto essas pessoas. Eu fico encantada. Eu falo assim, gente, isso que ele colocou aqui não podia ser só que eu estou vendo. O mundo inteiro tinha que ver e tinha que produzir. Você colocou algumas coisas simples, como um tipo de amarração de tênis que a pessoa não precisa amarrar e consegue e colocar. Isso é uma autonomia enorme para quem não tem habilidade com as mãos por alguma, né, dificuldade motora. E não é caro e poderia ser tão acessível. E, puxa, não está disponível no mercado. Por quê? Por que que não tem no mercado? Tinha que ter, Tem sabe? muita coisa aí que eu vejo que não é difícil, é Não é. fácil o negócio. E não custa caro e o pessoal não Não. faz. E Por podia exemplo, melhorar tanto a vida das pessoas, né? a questão do cinema nacional legendado é uma luta dos surdos há muito tempo, né? Porque o pessoal julga que o cinema nacional falado em português não precisa de legenda, senão Legenda. todo mundo É, sabe. se a pessoa não Só ouve. Agora, o surdo que é alfabetizado, ele consegue ler, não consegue ouvir, mas ele consegue ler. Então, se tivesse legenda no filme nacional, ele conseguiria ir assistir. E não é caro colocar legenda, e não é difícil. E Não. por que que até agora, né, a Ancine e outros departamentos, o governo, não colocou essa questão, porque isso daí, como eu falei, é muito antigo. É uma luta muito antiga que os surdos estão em cima, e até agora não foi colocado. Sim, isso deveria ser até uma coisa, não digo nem só lei, mas
os próprios produtores de arte, né? No cinema, os próprios produtores, tá? Porque a gente tem o costume de colocar toda a culpa no governo, que também não vou dizer nem que sim, que não, hein? Não tô aqui colocando nem tô a favor. Sim. Eu só tô dizendo que numa situação como essa, onde existe uma produtora, gente, são artistas, eles são pessoas iluminadas, eles estão criando algo. Gente, isso é. Não precisa ser tão iluminado assim para pensar, poxa, posso pôr legenda. Para muitas questões, a legenda é importante. Até num momento que esse filme for para o exterior. De repente, já vendo uma legenda em português, ela pode fazer translation ali muito mais fiel, porque já tem um conteúdo escrito que pode ser transferido Isso. para a língua, para onde for. Então, isso é uma coisa assim que a própria produtora de arte, gente, custa ter um. Mas quem precisa dar um, talvez, né? Uma luz? Quem tem a deficiência, porque essa pessoa consegue mostrar que é uma questão. Não ia encarecer nada o filme, mas o tanto de pessoas que iam poder se favorecer com essa ação imensa. Não sabe esperar. Nesse caso, eu não julgo nem que seja uma luz, porque as produtoras sabem, Porque né? Então, vai não fazer, é por isso. mas elas não fazem. Não Então, eu não fazem e sei, na acabam verdade, o que perdendo, é. né? Perdendo cliente, perdendo telespectadores ou cinema espectadores, sei lá como é que chama, quem assiste. E não é só isso, até na questão de exportação, né? É importante você ter a legenda. Quantos filmes em inglês eles são falados em inglês e a legenda é em inglês? São Né? limitados, são muitos. Você acessa a Netflix, tem muitos. Você deixa eu ler aqui umas coisinhas, o pessoal está interagindo com você, eu vou dar uma lidazinha, né? Ó, o Tá. turismo inclusivo, ele escreveu aqui: Oi, Ricardo, acompanho você já tem um tempo. Realmente, você é inspiração na inclusão do turismo. Por que você escolheu trabalhar com turismo? Antes, qual era a sua área antes do acidente? Eu tinha na década de 90 ali, eu fui umas 4 vezes ali para o Japão, trabalhar ali no Japão, né? Então voltei, a última vez eu voltei era 28 de fevereiro de 2001, e o assalto foi 17 de abril, foi 1 mês e meio depois, né? Então eu tava meio nessa assim, mas eu. Assim como carreira, o negócio, o primeiro lugar que eu quis entrar, né, trabalhar, foi na parte audiovisual, né, comunicação visual. Gosto muito de publicidade, marketing, né, criação. Então eu fui mais para essa área. E depois disso, né, depois da lesão, é que eu fui para o turismo. Né? Antes eu era um turista. E daí eu passei a trabalhar com turismo, porque são coisas diferentes, né? Então foi nessa, querendo Essa transição. dar um jeito no turismo, né? Que o turismo fosse para todos, nessa vontade e nessa visão assim de que poderia ser uma oportunidade que eu entrei para o turismo, né? Sim. Ó, a Aninha colocou que realmente o turismo melhorou muito nos últimos anos. É claro que há muito por se fazer, mas você teve grandes experiências nesses últimos anos no turismo adaptado, né? Foram muitas possibilidades que você mostrou, né? Coisas que você fez que são fantásticas, assim, são inspiradoras. Não, cada vez vem melhorando mais. Eu falo que Nossa, que a legal. gente não anda para trás nem fica parado. A gente sempre está melhorando, né? Mesmo que pudesse melhorar numa velocidade maior, mas tem sempre melhorado. E acredita Mas aí está que caminhando, né? Tem tá tido caminhando. experiências lindas que alguns anos atrás seriam impossíveis. E você mostrou que impossível é tudo aquilo que ninguém tem coragem de fazer. Porque você foi lá e não tinha impossível, não. Você fez, né? Então, maravilhoso. Negócio com com essa pandemia, né, essa quarentena, tava bem no começo, né? Era para ir lá para Brasília, que a gente ia ter uma reunião com a Unesco,
é que era um projeto para a questão de fazer, né, umas verificações de acessibilidade em cidades. Então, eles chamaram pessoas de diferentes capitais aqui do Brasil, e eu ia ficar aqui para fazer essas verificações aqui em São Paulo, né? O Rio Quente Resort lá em Goiás, também a gente estava conversando para colocar, implantar, eu dar uma consultoria para eles, né, em colocar acessibilidade lá. E então tem Várias bastante cidades, coisa é aí que muita. o pessoal já está começando a considerar, né, Sim, a claro. acessibilidade, até porque já tem bons exemplos aqui no Brasil mesmo, né, de lugares que colocar acessibilidade e tão justamente por isso estão tendo um retorno muito melhor. Óbvio, claro, gente. Que é isso? É qualidade de vida, é cultura, é educação, é desenvolvimento e é geração de renda, porque você capta clientes, você aumenta a quantidade de pessoas que vão te procurar. É Sim, fantástico, sim. gente. Sabe, isso daí não é gasto, porque às vezes a mentalidade do empresário ainda não percebeu que fazer acessibilidade não é um gasto. Fazer acessibilidade é ganhar muitos clientes. Que É, só quem tem acessibilidade recebe esse cliente. e você não está, vamos dizer assim, ganhando só a pessoa com deficiência ou Claro perdendo. que Vamos não. dizer, negócio: se eu, sei lá, eu, minha mãe e minha irmã, a gente vai para um restaurante. Restaurante, e se o restaurante não tiver acessibilidade, a gente vai procurar outro. Elas Gente, não vão você me deixar em casa e falar. quer sair com seus amigos e seus amigos querem sair com você. Vocês Então, vão juntos para onde? Para onde tem acessibilidade para todos? meus acompanhantes não vão me deixar em casa e falar: olha, não dá Não. para você ir naquele Claro que lugar, então a gente vai e você fica. O pessoal vai procurar um outro lugar. vai Então, quem às pode vezes, receber você. a todos. Claro, então ter acessibilidade é abrir as portas para muito mais possibilidades. Sabe? Isso. Porque as pessoas, elas querem estar juntas. Nós estamos num momento de isolamento social e quanto que tem feito falta, né? A possibilidade de brincar com um amigo, de dar um abraço, de estar junto, o quanto que nós víamos, né, há poucos meses atrás. As pessoas juntas, né, nas calçadas dos bares lotadas, né? O pessoal assim, alguns bairros sempre cheios. Mas por que ficavam cheios? Só ficam cheios se as pessoas puderem estar juntas. Então, Sim. a pessoa com portadora de alguma deficiência, ela também tem o seu grupo de amigos e ela vai onde todos podem estar juntos, né? É Muito isso. importante. É muito importante. Ó, nós temos mais interação aqui. É, o turismo inclusivo falou também, ó. Quando falamos em acessibilidade, pensamos em arquitetura e engenharia. Infelizmente, o turismo fica esquecido como só um direito e não como é o que a gente estava falando aqui. Se vai só na lei, não adianta pensar que o governo é que tem que resolver. São os empresários, porque o turismo é geração de renda. Gente, o Sim. empresário do turismo, ele tem que perceber que investir em acessibilidade é trazer a comunidade para perto dele. Ele vai trazer os pais, ele vai trazer a família, ele vai trazer o pessoal da faculdade, ele vai trazer os amigos que andam juntos. E a pessoa com deficiência física tem tudo isso. Ele tem amigos, ele estuda, ele trabalha, ele tem família e ele vai onde todos podem estar com ele. Então, o turismo não tem que ser uma lei. O problema não é a lei, o problema é que o empresário do turismo tem que perceber que ele tem que dar qualidade para os seus clientes, qualidade para todos. É, na época em que eu fazia, né, um trabalho de agenciamento de viagens, uma coisa que eu percebi, por exemplo, é que muitas pessoas, elas optavam para ir para o exterior, não só pela questão de ser interessante, mas é que a falta de oportunidade aqui no Brasil, de lugares acessíveis, então
uma vez que ela tinha poder aquisitivo e tudo mais, ela ia lá Gastar para em outro fora. lugar. Ah, E lógico. daí podia dar a impressão de que a pessoa com deficiência não viajava. É que não movimentava o turismo local, mas ela estava viajando, e estava viajando cada vez mais. Só que para onde tem acessibilidade, né? Claro. Acessibilidade é investimento, não é gasto. Sabe? Isso é cultura, educação. Como eu sou da área da educação, né? É, eu sempre primei, assim, eu sempre olhei para essa questão de que nada se desenvolve, cresce, prospera se não for bom para todos. É claro que tudo na vida você tem, você deixa de fazer uma coisa para ganhar outra. Porque ninguém pode ganhar tudo. São escolhas que a gente faz na vida. Tudo que você quer é porque algo você não quis. Então você só vai ter uma coisa porque você não quis a outra. Então existe isso. Mas a escola, o turismo, a cultura, a educação, tem que ser para todos. Por isso, quem consegue pensar, ter um olhar de incluir a todos, claro que vai receber muitos. Aquele que exclui, vai ser excluído. E na questão da formação, né, do profissional, é claro que para mim acho que tem que vir lá desde a base, lá desde o primário, mas nas faculdades, né, quando você começa a formar um profissional, a maioria dos cursos não fala sobre isso, né? Então, seja. Mesmo o curso da arquitetura, vamos dizer que seria alguma coisa óbvia, mas ali eles ensinam muito basicamente, né? Engenharia também, formar um pedagogo também, negócio ele tem que saber atender, né? Pessoas, né? Alunos com deficiência, no turismo também você tem que saber e fazer hotéis acessíveis em todas as áreas você precisa aprender sobre esse público, só que na maioria dos cursos não é ensinado. E daí, depois que você sai sem essa formação, né, incompleta, sai com uma formação incompleta, o mercado vai te exigir. Porque daí vai vir a cobrança ali da escola inclusiva e não sei o quê. Fala, mas eu não estou preparado. Né? É o que o pessoal fala. É porque realmente a faculdade não preparou eles. Não Né? preparou. Então precisa ter. O pessoal começar a prestar mais atenção nisso daí, na formação do profissional, as faculdades e ensinarem melhor isso, porque quem quer, quem tem, acaba tendo interesse por ou pela necessidade, né, como eu falei, negócio tem que ir buscar cursos livres, cursos fora da faculdade, uma formação por conta própria ali, porque aonde tinha que aprender, ele não aprendeu. E agora você trouxe uma questão muito atual, tá? Uma coisa assim, muito verdadeira que está acontecendo no mundo. É mundial, tá? O que está acontecendo? Nós tivemos uma transformação na comunicação e na geração de conhecimento drástica nos últimos 6 meses. Drástica. Então, hoje, não adianta mais a gente contar com a escola formal, aquela escola que fica todo mundo sentado na cadeirinha e tem um professor lá na frente que tá. Não, todas as profissões estão migrando para um novo olhar. Todas, todas. Quem vai chegar na frente? Quem tá aqui, ó. Quem tá na internet. Quem tá pensando fora da caixinha. Quem tá criando novas possibilidades. Porque todos nós precisamos descobrir novos caminhos. Todos, todos. E quem começar a fazer esse exercício primeiro, de pensar fora da caixinha, é o que vai começar a andar primeiro. Não é porque ele é diferente dos outros, é porque ele está usando as suas competências de maneira diferente. Porque aquela questão de a gente achar que a escola tinha que ensinar. A escola nunca viveu o que estamos vivendo hoje. Lá na escola não tem a resposta para o que a gente está vivendo hoje. Então, quem vai poder descobrir o caminho? Somos nós, agora. Porque o caminho está acontecendo no que está havendo hoje. Acho que foi, se não me engano, foi ontem, anteontem,
Eu coloquei um vídeo lá no meu Instagram fazendo uma reflexão, né, de uma coisa que, quem sabe, seria positiva, né, dessa pandemia, dessa quarentena. E daí eu estava comparando, né, falando que isso daí é uma coisa geral. O mundo, em todo mundo, literalmente todo mundo está passando por isso. É, então as pessoas não estão podendo ir nos lugares. Né? E daí eu coloquei assim que, quem sabe, se ela conseguisse ver de um outro olhar, porque vamos dizer que a pessoa com deficiência está numa quarentena desde sempre. Então ela não pode ir para os lugares por causa da acessibilidade. Mas agora você começa a sentir o que é essa privação. Né, de não poder ir nos lugares, não sei o quê, é por outro motivo, mas é uma privação, né? E da questão da interação social, daí eu coloquei que era alguma coisa parecida com a discriminação, o preconceito, De né, que certa você deixa a pessoa com deficiência de lado e ela fica isolada, né, que ela não tem uma interação social por causa da discriminação, e que daí a gente também está passando por isso. A gente não pode mais ficar aí tendo contato, né? E a gente está muito solitário e tudo mais. Então, eu falei que, quem sabe, isso pudesse trazer uma gerar uma reflexão transformação na consciência humana, né? do É o que eu que falei, é, é né? geral, né? É transformação da consciência humana, porque o mundo tá tendo que se conscientizar de que a forma de viver vai ter que ser outra, né? A Sim. acessibilidade é outra. Nós não podemos ir e vir toda hora aonde nós queremos. Nós não podemos pegar o avião, nós não podemos entrar no hotel. É, nesse momento, não. Então, a gente precisa perceber o quanto que, às vezes, pequenas ações criativas, inovadoras, conscientes, podem transformar nossa realidade com mais qualidade, com prosperidade, com financeiro, com renda. Nós não estamos falando em gasto, a gente está falando em gerar renda, porque a gente está Sim. incluindo potenciais consumidores que não vêm sozinhos, eles vêm com suas famílias, com o seu círculo de amizades, de trabalho, e isso só gera crescimento. Crescimento. Ó, a Aninha colocou aqui que muitas vezes o hotel tem muitos que não têm acessibilidade. E que Sim. ela conhece hotéis que colocam no anúncio: somos um hotel acessível. E quando uma pessoa com necessidade, com uma deficiência, a pessoa com deficiência chega lá, não tem acessibilidade necessária para aquela pessoa. Sim, é porque às vezes muitas vezes o pessoal não. É aquilo que eu falei, ela não conhece exatamente o que é acessibilidade, ela não conhece o que é pessoa com deficiência. Então, eu, por exemplo, eu para tomar banho, eu preciso de uma cadeira de banho, né? E daí eu telefono pro hotel e pergunto se tem cadeira de banho. É, já fui em alguns, né? Falavam que tinham. E daí a cadeira de banho deles era pegar a cadeira de plástico da piscina e colocar embaixo do chuveiro. Isso não é uma cadeira de banho, né? Não é, claro que não é, né? Olha só. Pode ter, tem gente, tem amigos que conseguem, que para isso, para ele, tá Isso. ótimo. Mas Ah, aí toma um não é. jeitinho brasileiro, mas não é a É. cadeira de banho, né? Não é. Mas aí isso não é uma cadeira de banho, né? É. Você fala, não, eu tenho uma cadeira de plástico aqui, serve? Você quer? Negócio. Então tem muita coisa aí, né? Porque o pessoal não compreende ali, dependendo da pessoa ali, a cadeira de banho vai ter uma superfície dura, negócio você sentado ali, tem gente que vai criar uma ferida ali, sentado naquilo, Fora que o às vezes apoio, né? A cadeira escorrega. leve, é muito arriscado de dar um É. desequilíbrio na cadeira. Você tá no banheiro, Então. né? Molhado, tá usando, está se higienizando com um sabão, e aquela cadeira é muito leve, é muito perigoso de você dizer. É possível, né? Então, isso não é seguro, não é seguro. Se bem que uma das evoluções, né, foi isso. Foi, né, agora o negócio cabe, vamos dizer, a nós, as pessoas com deficiência, cobrar para fazer isso valer, que é um decreto
em que obrigaram os hotéis a fornecerem o que eles chamam de ajudas técnicas. Então, uma cadeira de banho, cadápio em braille, uma campainha luminosa para surdos. Então, você pedindo, na hora, quando você faz a reserva, aí você já especifica ali, fala, olha, eu vou precisar de uma cadeira de banho. Então, eles têm que deixar a cadeira de banho ali pronta quando você chegar, né? Eles têm 24 horas. Caso você não tenha pedido, quando você pedir, o hotel, ainda assim, obrigado, ele tem um prazo de 24 horas para te fornecer. Claro. Então, cabe ao hotel, porque muitos colegas, né, que precisavam desse equipamento e que tinham medo disso, né, do hotel falar que tem e depois não é bem aquilo. Pois Então, é, eles como você levavam, tinha falou, porque se de levava a repente, própria né? cadeira de banho para a viagem, um Já pensou trambolho. ter que fazer isso, sendo que ele está pagando um hotel que muitas vezes não é um hotel simplesinho, é um bom hotel, né? E deveria estar dando conforto para a pessoa, claro, óbvio. Sim. Ó, a Mulitata está dizendo aqui, ela já deixou um estabelecimento porque o estabelecimento não tinha acessibilidade. E isso é uma coisa que a gente precisa ficar atento mesmo, né? Se não há acessibilidade, a gente pode escolher outro. Nós temos o poder de decisão. Então, o estabelecimento tem que entender que acessibilidade é gerar pessoas que vão escolher o seu espaço, enquanto que não ter acessibilidade vai excluir os seus clientes. É uma questão de investimento. Você quer acolher Sim. ou você quer excluir? Né? Então, uma das coisas muito importantes aí que eu coloco, né, informação, em ter a informação correta, né? Negócio de colocar o que o lugar tem. Uma das coisas, por exemplo, muito interessantes, assim, que eu já vi, foi a questão de. Porque esses selos, né, de acessibilidade que existem, eles são muito assim. Que tem selos, você coloca um selo de acessibilidade, só que, primeiro, que para ter acessibilidade para todo mundo é Não. muito difícil. Sim. Aí tem que descrever, né? Qual é o serviço que você oferece? Eu digo que é impossível você ter um estabelecimento que seja acessível a todo mundo. Claro. Não, não existe. Então, o negócio, isso tinha lá uma iniciativa lá na França. Eles não exatamente falavam que era acessível ou não. Eles tinham um selo, mas para demonstrar que aquele lugar tinha uma iniciativa mínima de acessibilidade. E daí tinha uma descrição do que eles, quais os recursos de acessibilidade eles tinham. Então, por exemplo, no hotel, falar tem rampa, tem isso, mas não tem cadeira de banho. Para alguns não vai ter problema, exatamente porque alguns não vão Ciência, né? precisar. Daí fala, não, mas tem isso, tem rampa, é o que me basta. Para mim, então esse hotel serve. E daí outros vão falar, não, não tem cadeira de banho, não, então para mim já não serve. Então, quem vai dizer que se o lugar é acessível ou não é a própria pessoa, só ela Claro, é o conhece cliente que está quais optando, são as necessidades? né? Você não vê quando o cliente vai escolher um carro. Ele decide se ele quer com ar-condicionado, se ele quer com airbag, se ele quer com direção hidráulica. Talvez para alguém um básico tá bom. Não precisa ter nem vidro elétrico. Talvez o outro ele quer com vidro. Ele quer... Então, assim, ter isso claro. Eu posso oferecer essas coisas. Isso é adequado para você, meu cliente? Certo? O cliente compra o pacote que lhe convém, né? Uma das coisas, né, que foi colocado bastante ali na Convenção da ONU, né, como um lema, nada sobre nós sem nós. Você falou de carro, eu passei por uma coisa. Um dos carros que eu sempre gostei, né, foi o Honda Fit. E daí, o anterior eu ia trocar por um novo Honda Fit. Só que eles mudam, né, os modelos, eles mudam algumas coisas. E daí, para eu colocar minha cadeira no carro, eu tinha que abaixar o banco, né? Eu tenho que colocar e ficar meio para trás para conseguir puxar a cadeira para frente. E para abaixar o banco, no anterior, era uma alavanca, só puxava a alavanca e o banco descia. Eles mudaram para um sistema de
rodinha. Você tinha que ficar rodando e esse ficava aqui do lado, entre o banco e a porta. Você tinha que enfiar a mão ali e rodar. Aquilo era muito difícil. Eu deixei de comprar o carro por causa disso. Eu fui Claro. comprar um outro modelo. Sim. Daí o que eu penso, o negócio, por que que eles não, na elaboração, né, do produto, no caso do carro, por que eles não trazem a pessoa com deficiência também, falar, olha, o que que Claro. você acha disso? Não Claro. sei o quê, negócio para fazer um. Porque aquilo é uma coisa simples. Fala, ah, se o problema é esse, a gente tem outro sistema, a gente volta para o antigo, ou alguma coisa assim. Né? Porque senão, quem sabe, além de mim, outras pessoas deixaram de comprar o carro por causa disso. Claro, Por imagina. causa E de um vai detalhe. no que você disse desde o começo, que era até a sua área, né? Isso vai da comunicação. A Isso. comunicação gera produtividade e renda, tá? Pessoa que não se comunica perde dinheiro, tá? Então, se ela não perguntou para o seu cliente, todos os tipos de cliente, o cliente com mais peso, com menos peso, o cliente que usa cadeira, que não usa cadeira, o cliente que tem acessibilidade nas pernas, o que não tem, o que tem dificuldade no braço, pergunte para o seu público quando você vai criar o produto. Vocês, com essa comunicação na prévia, no planejamento do seu produto, você vai gerar muito mais abrangência e você vai vender para muito mais pessoas. Então, isso, produtividade, é base é comunicação. Comunicação. Eu vou passar duas falas aqui que eu achei bastante interessantes e uma na sequência da outra, porque elas têm a ver, né? Essa aqui. Não. Já passou aqui, deixa eu voltar. É que ele comentou aqui que no Brasil, achei aqui, ó, que o brasileiro foi a Central Libras Brasil que comentou que o brasileiro precisa abrir mais a sua janela e ver que aqui existe um bom mercado. Como no exterior, né? O exterior, ele ganha, porque ele recepciona, ele recebe, ele oferece acessibilidade. E aqui, logo embaixo, tem uma moça que disse que na Inglaterra, aqui, ela chama, não sei, é uma moça, é Gomes Acessibilidade. Ela está dizendo que na Inglaterra, a falta de acessibilidade é enquadrada como preconceito. As empresas que não oferecem acessibilidade e oferecem serviços, mas excluem a pessoa com deficiência, é considerado lá preconceito, é enquadrado na lei. E agora eu vou correr com você aqui para a gente falar um pouco mais, mas passou tão. Eu sabia que quando é com você, que uma hora ia ser pouco. A gente está quase caindo aqui, o Instagram vai derrubar a gente. Mas eu queria que você falasse um pouquinho desse seu projeto, desse seu propósito de divulgar acessibilidade online, né? Você tem aí um propósito, tá na sua bio, né? No link, na Sim. Linktree da sua página. Ela está com o Passa link aí os seus direto para o contatos, curso, fala né? sobre isso. Fala pra gente, por favor. Então, vai ser. Esse é o curso básico de acessibilidade, mas é básico, mas tem coisas muito, muito interessantes. Eu falo que tem coisas que é só minha, né? Porque são vídeos. Eu estou pegando muito da experiência, do prático, né? É não Sim. ficar tanto em leis e normas, mas daquilo que realmente Funciona, funciona. né? É, e o que funciona a gente vê na prática, né? A teoria vem às vezes antes da prática, e daí quando vai para a prática o negócio não está funcionando. Então eu faço meio que o inverso ali. E daí eu tenho planos de fazer outros cursos e mais, mas é um campo tão grande porque teria que ter esse começo, esse básico, né? Às vezes o pessoal já vai direto para as normas. Só que não conhece a base. É como você querer fazer um cálculo aritmético complexo sem ter aprendido a tabuada, a somar, dividir, multiplicar. Sim, isso se você não conhecer a base, você não vai conseguir. Então, a proposta é bem essa, né? De fazer uma formação básica das pessoas. Né? E que, na verdade, vai ter muita coisa, muito conteúdo também. O que eu coloco, eu tento colocar, mas
É um trabalho grande, né? Colocar tanta coisa ali na internet, mas são pílulas, né? É. Precisa fazer toda uma conexão para que a pessoa consiga entender mesmo. É montar o quebra-cabeça, né? Ali estão as peças. E daí o curso, o negócio, a ideia do curso é juntar e montar esse quebra-cabeça. E Que que daí, maravilha. mais para frente, eu vou ter, né, conteúdos mais avançados, né? Mais detalhados e coisas mais. Mas eu já tô com esse projeto há muito tempo aí, e acho que isso, a quarentena Sim. ajudou, né, Com um pouco certeza, né? Deu um a empurrão, pegar e ele jogou falar. aguinha na sua semente, né? E ela começou a Pois germinar, é. ela começou a se reproduzir. Ó, a Mai Inspira, deve ser sua colega, né? Me Inspira, colocou seu Instagram. Eu vou repetir aqui, gente. Sigam, por favor, ó. Arroba Turismo Adaptado, arroba Ricardo Shimozakai, arroba Projeto.autonomia. São três endereços de Instagram que vocês podem acessar, né? Esses conteúdos maravilhosos, se inspirar com as grandes. Eu digo assim, você é muito concreto, então você não fica falando, você mostra. Isso é fantástico. Eu vejo aqueles seus vídeos, eu falo assim, gente. E assim, sabe que às vezes eu vejo uma, daí a pouco eu vou lá, vejo de novo, daí a pouco eu vou lá, vejo de novo. Porque eu fico tão feliz de ver que aquilo tá funcionando, que a pessoa tá, ou sei lá, tá entrando na água com aquela bolha, né? Você tem uma que a pessoa tá numa coisa, ela entra, mas ela entra com a bolha e tudo. Eu falo, gente, que coisa linda! Aí aquele negócio do tênisinho que a pessoa que não consegue, de repente, calça o tênis e sai. Isso com Eu zíper, adoro né? assistir esses vídeos. Então, você é uma pessoa que você traz à luz o real, o concreto. Não é uma coisa que você ficar lendo a lei do jurídico que vai sair. Então, você vê o projeto lei número tal e tem trocentos itens. Eu acho que quem é jurista tá ótimo, gosta, quer ler. Mas, assim, e a verdade? E aquela mãe que tem uma criança com deficiência física e ela vê um vídeo que ela percebe que o filho dela pode fazer determinada coisa e às vezes a coisa não é difícil, porque nem tudo que você coloca lá é vendável. Muitas coisas precisam ser produzidas pela família. Sim. Muitas coisas podem ser produzidas e são baratas. Precisa da ideia, né? Mas assim, o que é mais legal que eu vejo lá é você dar dicas para os empreendedores. Porque tudo bem a família produzir artesanalmente algo que pode favorecer seu filho. Mas, puxa, isso é um mercado de trabalho e um mercado que vai gerar não só renda, mas qualidade de vida, inserção, né, de pessoas no mundo Sim. com a possibilidade de estarem próximas e se desenvolverem e criarem coisas. Então, é muita riqueza que está escondida aí. Não é para ficar escondida, é para ir para fora, né? Para sair. E a gente fala que a deficiência é democrática, né? Lá você pode ser rico, pobre, ela atinge a todo mundo, né? Então, todo mundo está sujeito, assim, não nasceu com alguma deficiência, pode adquirir como eu. Então, ou do que às vezes parece mais óbvio, que é a idade, você começar a ficar mais velhinho, o negócio, você vai começar a ter dificuldades. Sim, olha, essa sua inspiração é fantástica. Eu me encanto demais, me animo demais. Talvez por essa minha experiência de ter vivido tanto nas comunidades com as pessoas que já tinham suas dificuldades, mesmo estando fisicamente talvez plenas, mas ainda assim elas eram impedidas a fazerem muitas coisas por conta da sua situação de vida, né? Agora, mais ainda, eu sempre estimulei aquela criança que tinha, por algum motivo, uma diferença de capacidade ou neurológica ou motora ou intelectual, não interessa, mas que ela pudesse cada vez mais avançar no seu. O céu é o limite. Eu não vou dizer no seu limite, é o céu é o limite. É crescer e não ficar num cantinho, porque
para ela não serve aquela escola, ou para ela não serve aquele restaurante, ou para ela não serve aquele cinema. Serve sim, todos as escolas têm que ser para todos. O cinema tem que ser para todos, o teatro tem que ser para todos, a viagem tem que ser para todos. Sim, né? sim. Isso gera renda. E você é uma pessoa assim, que eu vejo que é um cara, que é um empresário, você gera renda, e isso é importante, não é de graça, não é só no benefício da lei, né? Que ah, vão dar um dinheirinho para a pessoa. Não é só isso, tudo bem. Existem, isso é necessário, muitas pessoas precisam e é importante. Tá, existe essa necessidade. Mas a inserção no mercado, a economia gerar renda e incluindo, gerando desenvolvimento, você mostra que é possível. E isso é possível. Gente, isso é possível. Eu não sou economista, eu sou professora e eu sei que é possível ganhar dinheiro recebendo bem as pessoas, dando qualidade. Sim, sim. Certo? Mas é fantástico. Eu estou assim, encantada. Mulheres do Brasil tá tendo essa iniciativa semanalmente, fazendo lives de inclusão, né? Nós somos do comitê da inclusão e é muito, muito importante. Nós, mulheres, somos uma grande quantidade de pessoas na nação, no mundo, tá? E isso... Ah, as mulheres, para mim, vamos dizer, a força que a mulher tem para mim, eu fui criado, em torno de mulheres, meus pais são separados desde que eu sou pequeno, é minha mãe, minha irmã, é minha avó, é minha tia, a figura do homem na minha vida, ela tem uma parcela pequena. Então, a importância da mulher E para nós mim podemos, né, empoderar nossos filhos, nossos maridos, nossas Sim. vidas, né? Nós poderemos nos empoderar, porque ainda nós não nos colocamos em liderança muitas vezes. A gente não se coloca em lugar. É muito importante. A gente tem muita coisa já com acessibilidade, mas às vezes, por exemplo, um hotel acessível, mas às vezes ele não divulga no site dele que tem um quarto acessível ali. E Nossa, daí. mas isso é primordial, né? Comunicação é uma coisa assim tão importante. É o que eu falei quando abri a live aqui, que eu queria que essa live fosse assim para milhões de pessoas, porque é um direito da pessoa com deficiência e não só a pessoa que tem alguma deficiência, mas também para o empresário, para a dona de casa, para a professora. Todas as pessoas têm que ter acesso a essa informação, porque dar informação é muito importante para avançar em qualquer setor, tá? Em qualquer setor. Mas no setor de acessibilidade, a internet é primordial. Por quê? Se a pessoa tem uma necessidade especial, tem uma deficiência, né? Pessoa portadora de deficiência, a informação tem que chegar até ela, não é ela que tem que sair na rua atrás da informação. A informação tem que estar disponível para ela. E para as pessoas que querem trabalhar para esse público. Porque é um grande público que merece ser bem tratado. Né? Então, os empresários também têm que dar acesso para que essas pessoas saibam que na empresa deles, aonde eles trabalham, tem espaço e tem qualidade de atendimento para todos. Então, não é só para a pessoa com deficiência, é para toda a comunidade ter acesso a essas informações. É o que você falou agora, informação é base. O pessoal ainda não consegue enxergar bem a pessoa com deficiência como um consumidor, assim, né? Nossa, Lá em outros países respeita a aí, vida. em que a pessoa com deficiência já é mais colocado nesse patamar aí. É claro que tem outras questões aí, né? Eu falo que vem lá desde baixo, né? Então você tem uma escola acessível, inclusiva, que você possa estudar, que você possa ter conhecimento para ter seu valor e conseguir um bom emprego, trabalhar, ganhar seu dinheiro e fazer suas compras. E aí você vai ser um consumidor. Então, daí, então tudo é uma coisa aí, né, que se interliga com a outra, né?
E eu vou dizer para você, é uma coisa linda, porque isso significa desenvolvimento humano. Quando a sementinha é plantada, de que existem pessoas como você que enfrentam as situações, criam possibilidades. Você é um empresário acessível. Você constrói produtos que podem ser consumidos por quem tem alguma deficiência e podem ser oferecidos por uma gama de empresários que querem entrar num mercado como esse, que cresce, mas a quanto a vida, todas as pessoas são indivíduos diferentes. Todas as pessoas têm suas necessidades. É claro que em alguns casos, a gente está falando aqui de alguns casos bem específicos, que precisam ser incluídos. Mas a economia só avança se ela for para todos. Enquanto a economia for só para alguns, ela é pobre. Ela não atinge. Também tenho, né, projetos novos aí. Eu estou com um projeto, chama Projeto Autonomia. Quem quiser ver, projeto arroba, lá no Instagram, arroba projeto.autonomia, que eu estou junto com uma pessoa que ela tem baixa visão, chama Milena Rodrigues, que a baixa visão às vezes é pouco considerado. O pessoal às vezes nem sabe exatamente o que é baixa visão, né? Mas, e por isso, às vezes eles passam muita dificuldade. Mas não é só isso. A gente tem outras coisas, pessoas com nanismo também. Na verdade, pessoas com nanismo, o pessoal sabe o que é, só que pouca coisa é feita para eles. E Adequada, daí. né, para que eles possam utilizar de maneira autônoma, quer dizer, fazer sua própria comida. Olha que coisa, pode parecer tão simples, né? Mas poxa, se a pessoa não tem altura e não existe fogões baixos, Não tem, como que ela vai fazer para fazer a sua própria? Ela consegue se tiver um fogão adequado.